Nossa, tá roncando igual o pai. Depois dizem que princesa não ronca. Coitado do príncipe que conviveu uma noite com a princesa dessa. Vitória, minha filha. Meu Deus. A noite da Cinderela. Eu que vou ter que suportar o ronco a noite toda. Meu Deus, parece um Fusca velho. Pode derrubar a casa, mas não acorda. Coitada, trabalhou o dia todo. Fez faxina, empreguete. Maria Aparecida. Cinderela, acorda? Bela adormecida. Não vai conseguir o príncipe não, hein, Bela adormecida. O príncipe chegar pra beijar, ele corre. Assustado com esse trator velho aí. Meu Deus, não acorda não. Gente. Vitória, você tá ganhando do seu pai. Que cansaço é esse?